Bem-vindo de volta, André.
Recentes. O som mais maneiro. Horizon Pulse. Em 400 metros, curva fechada à esquerda.
400 metros, curva à direita. Curva à direita. No explanation.
900 metros, curva. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Sem parar. A Horizon Pulse. So good.
De meia volta e retorne. Chegando ao vivo até você do coração do festival. Horizon Pulse. Deixa eu adivinhar. Você já achou, né? Uau, que generoso! Bom, é o espírito do Horizon, né? Vamos mandar um agradecimento? We'll be right back.
Em 400 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne.
Você chegou ao destino. I'm levitating, I'm up you, we're in a game. I got
Waking up too soon to get on the phone with you.
Horizon Pulse. Porque a vida é uma festa. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, você chegará ao destino. Oh,
venho até o México em busca de novas experiências. Mas Horizon, algumas coisas nunca mudam. Música para habilidade. Pontuações em dobro para a próxima. Vai nessa! Para desbloquear este benefício, é preciso desbloquear um benefício adjacente. Pegue a segunda saída. Em 400 metros, curva à esquerda. Você chegará ao destino. Chegará ao destino. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino. Chegando ao vivo até você do coração do festival. Horizon Pulse.
partidas mais recentes. O som mais maneiro. Horizon Pulse. Na rotatória, pegue a terceira saída. Em 400 metros, curva à direita. À direita. Recalculando a rota. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
porque a vida é uma festa.
batidas mais recentes. O som mais maneiro. Horizon Pulse. Get it.